Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos aqui em Vitória, né? Na capital, no bairro aqui Ilha do Frade. É um dos metros mais caros aqui do nosso estado, pessoal. E hoje eu estarei mostrando um pouquinho desse lugar para vocês. É um lugar de praia, né? A gente está mostrando isso aí para vocês, essas opções aí para vocês. E é um lugar, pessoal, muito bonito. Nós já temos uma grávida ali fazendo foto. Geralmente nesse parque aqui fica as noivas fazendo os seus ensaios fotográficos aí de casamento. É um lugar de casa de alto padrão. É um local que eu gosto muito, pessoal, eu curto muito. Ótimo para piquenique, ótimo para você ter aqueles encontros de vocês com a família. Um verdadeiro paraíso aqui no estado do Espírito Santo. E como não é diferente de muitos lugares por aí fora que existe o alto padrão, a gente vai estar mostrando isso aqui para vocês hoje, beleza, pessoal? Bora lá conhecer esse lugar, vem comigo. Pessoal, como vocês podem ver, é um local de casa de alto padrão e a gente está aqui registrando para vocês. Aqui nós temos um lago, ó. Aqui nós temos um lago, já criaram jacaré aqui, hoje não tem mais. Tem muito peixe, pássaros, ó, pombos. É um lugar excelente. Aonde as meninas estão ali, ó, nós já fizemos piquenique umas 3 ou 4 vezes aí entre família. É um lugar excelente, pessoal, excelente para você estar curtindo com a sua família aqui na Ilha do Frade, beleza? Vamos ver mais um pouquinho desse lugar, pessoal. Vem comigo. O local é monitorado 24 horas pela segurança aqui do bairro. Um local bem bonito, bem tranquilo, com vídeo monitoramento 24 horas e a guarda aqui totalmente motorizada para dar segurança para vocês aqui nesse bairro de alto padrão, a Ilha do Frade, no estado do Espírito Santo. Então, pessoal, como eu disse para vocês, o lugar é muito bonito e a gente está registrando tudo aqui para vocês, beleza? Eu vou mostrar para vocês agora um cantinho mágico, um cantinho maravilhoso que a gente gosta muito. Um lugar excelente para piquenique. Eu estou falando aonde? O nosso lago aqui na Ilha do Frade. Aonde eu disse para vocês que nós já viemos umas 3 ou 4 vezes, não me lembro bem, fazer o nosso piquenique aqui. Você e sua família tá convidado a passar o dia inteiro, se vocês quiserem, aqui na Ilha do Frade. O lugar te comporta de uma tal forma que você não tem ideia. E como eu disse para vocês, o local é totalmente protegido 24 horas pela guarda monitorada aqui e pela guarda motorizada também. Beleza, pessoal? Bora lá conhecer mais um pouquinho desse lugar. Vem comigo! Como vocês podem ver, nós estamos aqui no lago. Visivelmente a gente consegue ver bastante peixe. Talvez a câmera não conseguiu registrar, mas a gente consegue ver bastante peixe. E olha os passarinhos aqui, ó. Olha que imagem bonita. Isso aqui e muito mais vocês vão ver fazendo esse passeio aqui na Ilha do Frade, aqui em Vitória. Beleza? Bora lá registrar mais um pouquinho desse lugar, pessoal. Vem comigo. Pessoal,
pessoal, aqui na Ilha do Frade, uma arquitetura de tirar o fôlego. Olha que coisa linda. Aqui é o final da Ilha do Frade. Como eu disse para vocês, aqui é um local de casas de alto padrão, um lugar bem bonito, onde a gente sabe que tem os metros mais caros aqui do estado do Espírito Santo. E é o que a gente vai estar registrando tudo aqui para vocês hoje, beleza, pessoal? Bora lá ver mais um pouquinho desse lugar, vem comigo. Pessoal, conforme eu falei para vocês, aqui é um dos metros mais caros aqui de Vitória, da Ilha do Frade. E a gente está indo aqui no final da praia para poder estar gravando uma prainha que tem aqui no final para vocês, beleza? Bora lá! A gente chegando aqui no final, pessoal, você dobra à direita, segue até o final da rua. À sua direita tem uma escadinha, é onde você desce e vai ter acesso à praia que nós vamos estar mostrando para vocês aqui na Ilha do Frade agora, beleza? Bora lá! Pessoal, descendo essa escadinha, a gente vai chegar lá embaixo, onde tem aquela praia que é um pouco mais escondida. Só quem conhece mesmo que chega até aqui. E como a gente pode ver, ela tá bem lotada. E diga-se de passagem, é a primeira vez que eu vi já tem um barquinho lá, uma mini lancha ali. A praia tá bem lotada, pessoal. Então, pessoal, nós estamos aqui na entrada do bairro aqui da Ilha do Frade. E do nosso lado esquerdo, como vocês podem ver, está esses barcos, né, dos pescadores. E do nosso lado direito, pessoal, conforme vocês podem ver, tá a galera da lancha, né? E diga-se de passagem, aqui na beirada, uma linda prainha pra galera tá se divertindo entre famílias e amigos. Beleza? Bora lá ver mais um pouquinho desse lugar, vem comigo. Aqui do nosso lado direito a gente consegue ver vários barcos ancorados, né? Aqui é a praia da Curva da Jurema, que ela já está no nosso canal.
Então, pessoal, essa aqui é a ponte que liga o nosso centro de Vitória à Ilha do Frade, aonde eu apresentei para vocês. Então, pessoal, logo aqui na frente está o nosso Yacht Club, né? Onde a galera costuma deixar os barcos, os iates, né? Jet ski ancorado aí, né? A galera da vida marítima fica ancorada logo aqui na frente. E aí a gente está aqui, passeando pela essa maravilha de lugar que é o nosso estado Espírito Santo. Gostaria de pedir vocês para que pudesse estar curtindo, comentando, compartilhando nossos vídeos. E se gostar, pessoal, fica com a gente que em breve nós teremos muito mais registro aqui no nosso canal. Beleza? Não deixe de se inscrever para que vocês possam estar sempre recebendo todas as nossas notificações e não perder nada. Beleza, pessoal? Fica com a gente e até o próximo vídeo.